Cris, Alejandro, olha só, as minhas redes sociais estão bombando horrores. A hashtag Meyer Sustentável tá lacrando. Eu não falei que a sustentabilidade estava na moeda. Ai, Alejandro, eu amo os cubanos, sabia? Eu amo que vocês inventaram o charuto, vocês vieram pra cá, vocês fizeram Médicos Sem Fronteiras. Vocês são maravilhosos, obrigada. Cara, tem um monte de gente compartilhando a hashtag. Ai, que lindo, Chubiruba. Que orgulho. Então quer dizer que enquanto eu e o Alejandro estávamos catando lixo, separando lixo, fazendo o trabalho sujo mesmo, né? Você estava conscientizando as pessoas. Que lindo, Chubiruba. Totalmente. Eu tô super nessa parada, assim, de conscientizar a coisa da conscientização para as pessoas se conscientizarem. Tá. Entendeu? Tá, legal. Mas e os animais? Não, mais tarde também eu vou fazer uma hashtag pra conscientizar também os animais. Não, Jéssica, os animais já são conscientizados. Eu tô falando das pessoas se conscientizarem sobre eles, entendeu? Porque eu não sei se você sabe, mas, por exemplo, hoje em dia tem muito mais plástico na areia do que peixe no oceano. Isso, por favor, conscientiza-la, Jéssica Maikito. Sério? Sério, Chubiruba. Coitado dos bichinhos, sabe? Das tartaruguinhas, dos peixinhos. Eles veem a sacola e confundem com comida e acabam se enrolando lá com o plástico. É muito triste. Cara, o ser humano é podre mesmo, né, cara? O ser humano não deu certo, gente. Não deu. É por isso que eu digo, né? Que o mar não tá pra peixe, tá pra plástico. Cara, um assunto super sério, uma vibe super triste, entendeu? Você fazendo piada, Michael. Não, mas eu não tô fazendo piada não, Jéssica. Eu é que naturalmente sou engraçado. Mas não pense que eu não tô fazendo a minha parte, não, tá? Eu tô fazendo a minha parte. Inclusive, eu passei a manhã inteira catando lata, colhendo lixo. Ai, que bonitinho. É. Parece até o Capitão Planeta, assim, cuidando do meio ambiente. É. E não só do meio ambiente, tá? Mas do ambiente inteiro. Ai, já que você sabe tudo dessa coisa ecológica, você podia me ajudar a lançar a minha campanha pra salvar o mundo, o planeta. Tá, como é a campanha? Então, pensei o seguinte, a cada novos 10 seguidores, eu vou doar uma peça de roupa. Você fica pelada? Por um mundo menos consumista, cara! Jessiquita, você acha que isso é mesmo necessário? Sim, gente, sacrifícios são necessários pela natureza, tá? Vamos lá no quarto salvar o planeta? Olha, dá licença, Alejandro, que eu vou lá no quarto salvar meu mundo, tá? Depois eu volto aqui pra salvar o nosso, tá? Agora, pelo menos, do seu corpo você vai manter a roupa, né, Jéssica? Não, definitivamente eu não pedi pra ser assim tão sexy, cara. Pra ter esse corpo provocante. Eu não pedi. Quando eu fiquei nua agora no banheiro pra tomar banho, o chuveiro quente gelou. Sim. Igual os bofes quando me olham. Eu também teria ficado gelado se eu tivesse visto essa cena. Olha aqui, garoto. Arruma alguém pra consertar o chuveiro, tá? Aquele pifô quando eu tava começando a tomar banho. Ah, então se é você que estava no chuveiro gastando toda a água com esses banhos longuíssimos? É isso. Desde quando uma hora no banho é longo? Tá louco? São 50 minutos só pra lavar o cabelo, tá? Eu acabei de botar um timer no chuveiro, está bem? A partir de agora, temos um banho de 3 minutos. Depois de 3 minutos, o chuveiro para de funcionar. Como assim, gente? 3 minutos, não dá pra lavar nem a cutícula, cara. Mas e o chuveirinho? Está cortado também. Como é que eu vou fazer açúcar? Ferdinando, maricón, o planeta precisa de você, da sua ajuda. Ah, e eu preciso da água do planeta. Eu, hein? Porque os cafuçus precisam de mim, cheirosa. Tá bom, e hoje tem que estar gay, hein? Vai arrumar esse banheiro, o bicho hidrômetro. Ai, que maravilhoso! Que maravilhoso! Não encosta, tá? Maravilhoso o quê? O cheiro que eu vou chegar de gambá lá na Quinta Gay? É isso que é maravilhoso? Não, claro que não. Claro que não. É a oportunidade de transformar a Quinta Gay numa noite sustentável. Será
La Quinta Sustentável. Gente, mas eu gostei dessa ideia, hein? Pode ser uma boa mesmo. Eu posso chegar com figurinas, assim, uma coisa meio Vic Muniz, né? O lixo extraordinário do Meyer. Sim, eu vou te ajudar a fazer um look incredible. Ai, eu gostei. Todo com coisas recicláveis. Ai, adoro. Mas e o chuveiro? Preciso continuar meu banho. Não, está bem, já que você não sabia de nada, eu te empresto 3 minutos do meu banho. Mas eu precisava de pelo menos 30, né? Não, 3 minutitos. 3 minutitos. 3 minutos. Canta, Bela. Canta, Bela. Agora é sério. Em primeiro lugar, eu gostaria de dizer que eu não tô fazendo isso por mim. Eu tô fazendo isso pelo planeta, pela nossa floresta, pela Mata Atlântica, pelas ariranhas, pelo tamanduá bandeira, pelo bicho pau. Gente, por favor, curte o canal, compartilha, se inscreve e aqui, ó, deposita na minha conta qualquer quantia. Tá bom? E não esquece, gente, hashtag Meia Sustentável. Que lindo, Chubiruba! Gente, que maturidade! Quanta generosidade, hein? Cara, assim, Mike, eu tô achando que eu descobri a minha vocação, assim, o que eu vim fazer no mundo. Ah, mas eu lembrei de outra coisa que a gente vai fazer agora. Hã? Sabe o que que é? Não. Sabe sim. Não sei, não. Sabe sim, Michael. Não lembra que você falou pra mim subir Uba hoje mais tarde? Ah, tá. Não, Michael! Não? Não é transar, não. É coisa que casal faz. Ah. Vai no cinema, janta, entendeu? Ah, tá. E lembrei agora. Não, mas você sabe o que é, Chubiruba? Se a gente não salvar logo esse planeta, Jéssica, não vai ter nem mais a gente daqui a pouco pra fazer qualquer coisa, entendeu? Além do mais, o Alejandro me pediu e eu prometi pra ele que eu ia ajudar, tá? Você não vai sair comigo, então, hoje? Não, é porque... Não é que eu nem não, que não então tá, queira. Não, é porque, realmente, é assim, coisa de ter prometido mesmo. Não, na da boa. Palavra, só entendeu? Faz um videozinho aqui pra tá, minha vizinha. Claro. Gente, tutorial relâmpago aqui agora. Apareceu assim uma ideia na minha cabeça de como jogar o teu boy lixo fora. Que porra é essa, Jéssica? Não terminei. Galera, a gente tem que ver se a gente joga no orgânico, tá? Ou na coisa do papel mesmo, que é igual o coração deles, que é de papel. Ah, então é isso, Jéssica. E eu aqui pensando que o mais importante era a sustentabilidade do planeta. O mais importante é você me sustentar. Ah.